Oi gente, tudo bem? Aqui é a Isis e hoje eu vou decorar essa slime branca com o tema laranja. E para isso eu vou precisar de corante laranja, claro, glitter laranja, essência de laranja e para imitar as sementes eu vou usar bits. Então vamos lá! Ela tá muito clique, ela estica, faz flip e ela também faz muitos bubble pops. E eu vou mostrar no final. Vou colocar primeiro o corante, olhem, corante laranja, vou colocar na slime. Acho que foi demais. Depois a minha mão vai ficar toda laranja. Tirando o corante aqui. Minha mão. Pegou bem na slime. Tá pegando. E também pegou bem nos meus dedos, que estão bem sujos. E a corzinha dela ficou assim. Eu adorei. Então vamos fechar o corante e vamos colocar o glitter. Ó, glitter laranja. Eu coloquei só isso porque não pode colocar muito. Tá ficando muito bonita. Eu tô adorando. Olha, gente. Ah, e no final, vocês comentem o que vocês acharam dessa slime. E se não tiver comentários, você vai lá na foto do meu Instagram, que é IsisCM Alívio, que eu vou postar uma foto hoje. Então agora vamos para a essência. Ai, tem um cheirinho tão bom. Eu pus a essência e a essência é transparente. Tá ficando muito boa. Eu adorei esse detalhe do glitter. Eu adorei o cheirinho, adorei a cor, adorei tudo. Mas agora vamos colocar as bits. Então, as bits são transparentes, ó, gente. E eu adoro colocar na slime e deixar a slime bem crunchy. E como a laranja não tem muita semente, eu vou colocar só isso mesmo, porque ela não tem muita semente. Depois eu fecho. Deixa aqui. Mas ela ficou muito boa. As bits são muito gostosas de apertar na slime e eu adorei essa slime. A cor, o tipo de glitter, a essência, no caso, cheirinho. Ai, que gostoso. E também ficou muito boa de apertar e deixa eu mostrar o resultado. Ela tá fazendo clique. Ela estica, faz flip.
ela faz o cocôzinho, eu chamo de cocôzinho, e ela faz muitos bubble pops. Olha, ela também estica assim, com as bits no meio, e faz muitos bubble pops. E eu adorei esse slime. E eu tinha feito hoje essa base, mas essa base branca, e eu adorei. Então, gente, eu quero desejar um feliz 2020. Eu fiz esse vídeo para iniciar o ano e tem uma frase que eu tô lendo muito, quase em todos os lugares que eu vou, que é: obrigado 2019, bem-vindo 2020. Então, eu quero muito que vocês tenham muita saúde, paz e alegria todo dia. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e tchau! Yupi!